Bom dia, Karine. Bom dia a você que nos acompanha. Hoje nós vamos conversar com o presidente do Sindicato Rural de Francisco Beltrão, Albino Popowski, a respeito da liberação de recursos para custeio e financiamento da safra agrícola. Está havendo, Albino, problemas de demora na liberação desses recursos. O que é que está acontecendo? Bom dia, Bajo. Assim, ó, o recurso existe, mas ele está sendo dosado, né? Porque os recursos são para o período de um ano agrícola. Então, eles têm que ficar disponíveis durante todo esse período. Então, o recurso existe nas instituições financeiras, mas ele está sendo dosado à liberação. Mas o que está retardando a liberação para alguns produtores, Albino? Há vários fatores, algumas questões, por exemplo, pessoas que já tiveram vários acionamentos de Proagro, eles vão ter certa restrição, porque vão ficar sem o acesso a esse benefício do Proagro. E o banco não vai liberar o recurso sem o seguro, né? Então, a pessoa, esse produtor que acionou para o agro mais vezes, terá dificuldade para conseguir. Assim, dentro de um limite de acionamentos num determinado prazo, num determinado período, né? Então, esses vão ter mais dificuldades. Não é que fiquem fora da liberação de recursos, mas terão algumas dificuldades. E também existem outras exigências, inclusive relacionadas à questão ambiental. Também, porque hoje é sabido, né? Se tu tiver com problemas ambientais, com problemas no cadastro ambiental rural, há restrições na liberação de créditos oficiais. Essa situação é uma situação nova que o produtor está enfrentando, Albino? Não seria tão nova, só que é mais um agravante, né? Então isso aí mais no decorrer do tempo, mais pessoas começam ou se enquadram nessas restrições, né? Mas não é uma situação tão nova assim, não. O volume de recursos que está sendo disponibilizado, na sua opinião, é satisfatório? Olha, assim, eu não sei se vai chegar a atender toda a demanda, né? Mas até então os recursos existem, né? Eu não sei se até o final do ano agrícola serão suficientes. Qual a recomendação que você daria então, Albino, para os produtores que estão aí querendo encaminhar os seus pedidos de financiamento e liberação de custeio? E fazendo os projetos, encaminhando o projeto aos bancos e verificando a situação aí, se está tudo certo, tudo correto quanto a documentação para a liberação desses recursos. Agradecemos ao presidente do Sindicato Rural de Francisco Beltrão, Albino Popowski, comentando então essa realidade que os produtores estão enfrentando. Alguns produtores estão tendo dificuldades para obtenção dos recursos, financiamento e custeio da sua próxima safra. Nós agradecemos a você que esteve conosco. Voltamos no próximo programa.